Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, é o seguinte, eu já vou pedir pra você deixar o like e se inscrever aqui no canal, beleza? Conto com a sua ajuda e colaboração, porque só de assistir o vídeo, você não é inscrito automaticamente no canal. E é o seguinte, hein? Esse mês de dezembro, galera, muitos jogos grátis. No vídeo anterior você viu aí os jogos da PSN Plus, se você não viu, clica aí pra ver quais são os jogos gratuitos, vai estar liberado a partir de amanhã. E é o seguinte, hein? Se você é inscrito da Amazon Prime, da... aquele serviço de vídeo da Amazon, se você assina a Amazon, você é inscrito automaticamente no Amazon Prime, tá? Se você não conhece, vale a pena ver, custa só R$9,90 por mês. Só que agora, bom, agora porque eu descobri agora, tá? Existe a Amazon Game. Game, vou deixar o site aqui no link na descrição, mas já vou dizer, ó, é gameamazon.com. Você entra lá e se você for inscrito logo com a sua senha da Amazon Prime, da Amazon, tá? E é o seguinte, esse mês... não é brincadeira, não. A Amazon tá dando, ó, 1, 2, 3, 4, 8, 9. Pode dizer 9, tá dando 14 jogos, 9, 10, 11, 12, 13. Tá dando 13 jogos gratuitos, mas 4 são da mesma franquia. Vou mostrar pra vocês aqui. Imagina, você vai ter aí, jogar por baixo, 9 jogos gratuitos só da Amazon Prime. Vamos ver aqui juntos, vamos ver. Então, vamos lá, olha aqui, ó, tô no site, até meu mouse tá aparecendo aqui. Aqui, ó, estamos no site da Amazon Prime aqui, ó, Game Amazon Prime. Ah, não, vocês não estão vendo, não dá pra ver. Tá, mas estamos no site da Amazon Prime aí. Olha só, Games Free com Amazon Prime. Você pode pegar esses jogos gratuitos. Então temos aqui, ó, Need for Speed Hot Pursuit Remastered on Origin. Você vai pegar na Origin aqui. Mas daqui você dá um Klein e ele já te joga pra lá, tá? É automático. Football Manager, se você gosta desse tipo de jogo, acaba 31 de dezembro, tá? Esses dois aqui. Frostpunk Full Game pra PC. Bem maneiro com esse aplicativo aqui, ó, GOG. É bem maneiro esse aplicativo, inclusive, vale a pena você baixar. A oferta acaba 3 de janeiro de 2022. Esses três jogos aqui eu conheço. Agora vamos lá. Journey to the Savage Planet. Não conheço esse jogo. Tá dando também pela Amazon Prime também, tá? Acaba 3 de janeiro. Mork Red também, de acaba 3 de janeiro. Não conheço também. Acho que pelo Twitch, né? Spellcaster University. Não sei que jogo é esse. Também é 3 de janeiro. YouTuber's Life. Esse jogo deve ser muito ruim, mas acaba 3 de janeiro. Mas é um simulador, se você achar interessante. E esse aqui, ó. Tales of Monkey Island Chapter 1. Então eu estou dando no capítulo 1, 2, 3 e o 4. E o 5. Estou dando todos os capítulos pra você. E tem esse aqui, ó. Stubbs the Zombie in Rebel Without a Pulse. Também acaba 3 de janeiro. Esse aqui deve ser bem ruim. Não é da Klein agora por enquanto não, eu queria ver o vídeo dele, mas deve ser bem ruim esse jogo. Mas não importa, o importa é que são 9 jogos, conta todos, são 13 jogos gratuitos pra você no mês de dezembro poder se divertir, jogar. Dá pra jogar um pouquinho em cada um, o jogo de um passa pro outro. Tá aí. Galera, se você gostou da dica, não esquece de deixar o like, se inscreve aqui no canal, compartilha com os amigos, deixa um comentário também. Diz pra mim o que você baixou que você não conhecia e gostou, o que você já conhecia e gostou, ou o que você não gostou, já baixou, que era ruim mesmo. Você fala, esse jogo eu baixei, Padawan, é uma porcaria, não baixa não. Quero saber seu comentário aqui, beleza? Agradeço a sua audiência, compartilha com os amigos, tamo juntos, um abraço, até o próximo vídeo. Eu fui.